É, o Pepe. Pepe, hoje a família veio reunida, né, Pepe? Ah, é um bebê, né? Trouxe a família inteira, olha que bebê. Eu tava falando com ela, a minha filha nasceu, você lembra quando a Karina nasceu? Lembro. Nasceu carequinha, até os 3 anos de idade não tinha nem um fio de cabelo, puxou eu, tadinha. E agora? Que pecado. Não, agora vocês viram aí algumas gravações com ela, né? Ainda bem que o cabelo tá ficando igual o cabelo da mãe, tá caracoladinho, tá bonitinho, né? Bom, nossa participante de hoje, né? A gente já falou com ela agora há pouco. E vamos sentar na cadeira? É. Como é que chama o teu marido? Leandro. O Leandro vai embora, né, Leandro? Leandro não vai participar da gravação. Não vai Leandro vai ficar de babá, né? Olha que graça. Como é que ela chama, Leandro? Bianca, olha que gata. Que gata. Vai. Quantos meses? 6. Vai fazer 6 dia 2. Ótimo. Maravilha. Que Deus vai crescer famosa, dê bastante saúde pra ela, né? Sabe, tem manejo? Porque tem homem que não tem manejo nenhum, né? Não. Ele leva jeito, então. Leva super jeito. Então a menina tá em boas mãos, né? Tá. Tá bom. Um abraço, tá? Até mais. Tchau. Bom, Pepe, a gente já viu o cabelo da nossa participante de hoje, né? Sim. Que a gente vai fazer de bom nesse cabelo? Tá virgem o cabelo seu? Tá virgem. Tá. Eu imagino que Deus que você engravidou, você não fez mais o cabelo, é isso? Não, você não, nunca fez cabelo. Faz anos já que eu não faço. Ah, tá, mas já fez o cabelo alguma vez, já, né? Já fez o cabelo alguma vez. Mesmo. É. Pepe, o que dá pra fazer nesse cabelo de bacana aí? Esse cabelo, enfim, nós vamos fazer um cabelo hoje totalmente patinado, vai ficar bonito. Patinado. Vai fazer umas mechonas. Vamos fazer. E o corte? Quanto tempo tem que ser no corte também? Faz ano também ou não? Faz tempo. Anos? Faz. É, e lembrando que o corte feminino, ele tem que ser cortado mais ou menos a cada 4 meses, 3, viu? Ah, faz mais tempo. É, faz mais tempo aqui. A média é máximo 3 meses, né? É, 2 a 3. É, 2 a 3, Pepe. Aí, o Pepe já é mais... Foi um tempo mais curto ainda do que o meu. É 2 a 3. Bom. Porque 4 ele já perdeu bem. Já perdeu, né? Já. É. Mas 4 vão dar um máximo, então. Vamos dar um chá de colher pra mulherada aí, né, pra Pepe? Pra economizar um pouco, né? É. Uns 4 meses. O corte no nosso máximo, é barato, né, Márcio? É, no máximo. O corte nosso aqui é barato. O corte nosso aqui é o... Pegou o nosso salário. Wanderlei, né, Nunes. É. É um pouco mais barato que a gente, mas tudo bem. São R$600 lá, né? Lá é sempre o salário mínimo. É, por aí. Bom, o Pepe, então você falou que vai fazer um platinado aqui, é isso? Platinado. Tá. Então, tá de acordo aí com a mudança, tudo em ordem. Não vai ficar preocupada com você, com o marido, que vai cuidar bem da criança. Então tá bom. A gente vai começar aqui. Pepe disse que vai fazer um platinado, né, Pepe? A gente vai aguardar o Pepe. Bonito. É, o Pepe começando a fazer aqui. Assim que ele estiver iniciando, colocando os papelzinhos, né, Pepe? Papel ou plaquete? Vai no papel. A gente já chama você aí, ok? Já está sorteada a próxima participante, é a Norminda, tá aqui do meu lado, ela veio avaliar o cabelinho, vai dar certo, né? Eu espero que ela venha para o próximo programa, eu espero que ela não desista, né? Mineira, gente boa, né? É, a gente não colocou o áudio nela, mas ela vindo, participando do programa, a gente conversa, tem bastante história para contar. É, então, tá aí a próxima sorteada. Mas você não precisa desistir, não. Entra lá no nosso Facebook, faz como ela fez. Entra lá, digita Márcio Julião. Quem sabe após a Norminda. É, eu tô lascado, hein, Pepe, com esse nome diferente, Norminda. Acho que talvez não vou esquecer, como é um nome diferente, né? É diferente. Eu não vou errar, né? E é da sua terra também. É, pois é. Então, é, acho que... Norma. Se for Norma, né? Se fosse Norma, chamo você de Norma também? Chama ela. Ela disse que pode chamar ela de Norma. Bom, então, tá aqui. Vem pra cá com o Pepe. O Pepe é baixinho. Tá atrapalhando. Mesmo baixinho, tá atrapalhando a gente, né, Pepe? Ô, louco, rapaz. Tem 1,80m. Você que não tá olhando direito. Tá aqui a nossa próxima participante, tá bom? Então, mas como eu já acabei de dizer, não desista. Entra lá no Facebook. Você pode ser sorteada após a Norminda, beleza? Então, até lá. O Pepe já tá na metade do cabelo da Ariane, né, Ariane? A Ariane tem um bebezinho de 6 meses. Aí é bom a gente sempre dar um toque para as pessoas que estão amamentando, né? Tem gente que tem dúvida, fala, eu tô grávida, eu tô amamentando.
melhor, e querem consultar a gente, né? Então, melhor consulta que você tem que fazer é com o seu médico, né? Você chegou a consultar o médico para alguma coisa que você iria fazer, assim, sobre tintura, algum procedimento, ou você já sabia e não fez nada? Não precisou, porque eu não amamento mais no peito, né? Só na mamadeira. Mas quando você tava grávida, você teve vontade de pintar e você imaginou, pediu orientação médica? Isso. É porque tem muita cliente, né? A gente não tem esse... Eu esperei o tempo. Ah. Daí pra mim... Esperou, né? É, isso. Esperou. Pois é, então tem muita cliente que tá grávida, quer fazer o cabelo, quer retocar. Então, geralmente os médicos, né? A gente não tem essa propriedade pra falar, que a gente não tem a medicina no nosso currículo, né, Pepe? Sim. Temos então, um cálculo só pelo conhecimento. Pelo conhecimento e pelo que os médicos aconselham, é os primeiros meses da gestação. Não pinta, os primeiros meses, os três primeiros meses, né? Uhum. Geralmente não fazer nada no cabelo e os últimos meses também, né, Pepe? Esses influenciam sim. Sim. E depois quando você estiver amamentando também, não é correto você fazer tintura no cabelo, você mexer com algum procedimento que envolva tinta, né, que envolva OX e etc, né, Pepe? Então, eu vejo falar isso ultimamente, o pessoal falando, mas de todos os cursos que eu já fiz, nunca foi proibido amamentar e fazer alguma coisa no cabelo. Pois é, mas nada melhor que, como a gente já falou, é reiterar, né? Sim, que sim. Perguntar ao seu médico, se né? Se o médico então, falar que não, o médico é que decide. Como falar o contrário. Como eu falei, a gente não tem a medicina no nosso currículo, né? Então, ninguém sabe falar melhor do que o médico, beleza? E hoje a nossa participante, né, que ela foi embora agora há pouco, e ela está fazendo aniversário, então vai ser um presentaço que a gente vai dar para ela, né? E nosso programa, ele é assim, ele é feito de amor, a gente está aqui para elevar a autoestima das nossas participantes, né? E como a gente está vivendo um tempo complicado hoje, o dinheiro está curtinho, né? Está difícil o orçamento, então... Como toda mulher merece ter o seu dia, né? Toda mulher gosta e tá no sangue da mulher, né? Quer vir pro salão, quer bater papo, quer ter o cabelo bem feito, quer ter a unha bem feita. Esse programa é feito para isso, para você que tá precisando de elevar a tua autoestima, né? E entra lá no nosso Facebook. O meu Facebook, eu acho que ele já tá bem carregado, bem cheio, mas caso você não conseguir ter acesso pelo Facebook, você pode entrar no Instagram. É J. Márcio Julião. Lá pelo Instagram também você consegue falar com a gente. Não vem até o salão aqui, às vezes a gente não está aqui, a gente não sabe, a gente não, quem tá, a recepção não está por dentro, né, Pepe? Então a gente tem que conversar sempre comigo e com o Pepe. Então pelo Facebook aí a gente agenda, tá bom? E lembrando que você não pode ter tinta preta no cabelo. A tinta preta não pode ter tinta, porque a gente não consegue fazer aquela mudança que a gente deve fazer, né, Pepe? A gente tem que fazer. Como eu falei agora há pouco da nossa participante de hoje, vai ser segredo, né, Pepe? Vai ser uma mudança grande, né? A gente vai fazer uma mudança grande. E se você tá afim de fazer essa mudança grande, né? E cada participante que senta nessa cadeira aqui e que vai lá na loja da Lilia Zopa, na Lecoach Boutique, se ela fosse pagar, seria mais ou menos uns 600, 800 reais, né, Pepe? Essa média então, mesmo. Então esse é o que presente vocês que a gente dá pra ela, né? É a Ariane, né? Ariana. É, a Ariana tá ganhando esse presente hoje. Então, entra lá no nosso Facebook. Se não conseguir, tem o Instagram. A gente tá aqui pra isso, tá? E se eu fosse você que tá aí assistindo a gente, começa a levantar... Quando for acordar amanhã você levanta, acorda e fala assim, hoje eu vou fazer o bem, hoje eu vou fazer alguma coisa diferente. E não é só hoje não, começa a fazer alguma coisa de bom a partir de amanhã já, ou nem amanhã, já a partir de hoje, né, Pepe? De agora. É tão bom você fazer o bem, é tão bom você fazer as pessoas sorrir, né? E vamos tirar essa maldade do coração aí. Tem gente que fica brigando com o vizinho. Tem gente que gosta de dar tiro nos outros. É, isso. Fica feliz em dar tiro nos bichos, né? Pois é, não. O Pepe já tá aí no extremo, mas tem gente. É, tem gente que já sai de casa, já sai irritado, né? Já vai levar o filho na escola, já sai irritado. Então, vamos mudar isso aí a partir de agora, nem a partir de amanhã, né? Começar a fazer o bem, fazer alguma coisa pro próximo. Às vezes, quando eu saio na rua aí,
Outro dia mesmo tinha um senhorzinho com o carro estragado lá, eu parei pra ajudar ele. Às vezes eu saio procurando. Pô, quem será que tá precisando de... Eu vi você guinchar uns pais de carro na chácara sua lá, pois é, com seu Jeep. Eu já carrego um cabo de aço gigante debaixo da caminhonete pra mim sair. Quando sempre tem alguém estragado, meu eu carro, saio você puxando. Arrumou no Jeep, pois puxando é. No Jeep. Pois é, então a gente é sempre. Você acaba ajudando as pessoas e acaba ficando melhor do que elas. Melhor Verdade. Do que elas. Então. Vamos começar a fazer alguma coisa de bom. A gente fica brigando com o vizinho por nada. Vizinho é seu parente mais próximo, né? É o parente que tá ali toda hora do lado, então não vale a pena. Então vamos botar um pouquinho de amor nesse coração aí, fazer um pouquinho para as pessoas, fazer um pouquinho pro próximo, procurar ajudar alguém. E isso aí você vem. Isso aí vem, te retorna o dobro. Meu pai sempre fala, eu era criancinha, meu pai sempre falava comigo, meu filho, tudo que você faz de errado. Adianta a sua vida 6 meses e atrasa 1 ano. Tendência. Né, Nossa. Pepe? Imagina, então, eu acredito. É uma coisa. É uma coisa que é certíssimo. Vamos começar a mudar isso aí, beleza? A gente vai chamar agora no VTzinho de algumas tendências, como poderia ficar o cabelo da Ariane, da nossa participante de hoje, né, Ariane? Vamos ver esse VTzinho aí. Daqui a pouco a gente já fala mais um pouquinho. O tom platinado é um dos queridinhos entre tantas variações existentes no mercado, sabe por quê? Essa tendência a luxo combina com todos os tons de pele. O loiro perolado é a tendência de coloração perfeita para atualizar o cabelo platinado e já está fazendo a cabeça das brasileiras mais antenadas. A tendência já é uma das mais pedidas fora do país e agora está ganhando várias adeptas aqui no Brasil. O loiro perolado, assim como o platinado, tem um fundo claro puxado para o branco e está entre as tonalidades mais frias de loiro, já que a ideia é aproximar o tom da cor das pérolas. A dica é deixar a raiz dos fios mais escura e em degradê, para deixar o resultado do loiro pérola mais natural e harmonioso, suavizando os contrastes. E o resultado final, além de atual e super luxuoso, é a tendência máxima no momento. Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos? Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso. Eu, Lilian Galvão. E eu, Alex Ruivo. Toda segunda-feira, programa inédito para você. E também durante a semana, as nossas reprises, trazendo muita informação. Atualidades. Cultura. Entretenimento. Tudo isso e muito mais aqui no Entre Nós. Voltamos, o Pepe tá finalizando o cabelo da Ariane. E a Ariane tá participando do programa porque o marido assistiu o programa, né, Ariane? Isso, a gente tava assistindo. Tava assistindo. Daí ele quis fazer surpresa e se inscreveu no Facebook. Ótimo. Ariane, não precisa olhar pra mim, não, senão você atrapalha o Pepe aí, viu? Pode ficar
olhando lá para a Ariane câmera. Também, assim, pode virar, Pepe? Oh. Então, faça aí com o marido da Ariane, né? Que quiser presentear a sua esposa, a sua amiga, a sua irmã, a sua mãe. Quem você quiser presentear, né? E vai ser um presentaço para o Natal, né? Quem sabe o Natal tá chegando. Vai ser o final do ano, um presente para o Natal, um presente para o começo de ano. Então, 2019, um up aí no teu visual. Só entrar no nosso Facebook, Márcio Julião. Quem sabe aí a próxima, uma das próximas, né? Porque a próxima já está escolhida. Quem sabe a próxima pode ser você. Só digitar lá, Márcio Julião, fala com a gente no Facebook. Caso você não consiga falar no Facebook, tem o Instagram, J. Márcio Julião. Lá no Instagram, você fala com a gente. Quem sabe você tem esse dia de princesa aí, né? Pode ser sorteada. Ter o cabelo, ter a unha, ter maquiagem. Maquiagem com a Manaíra. Manaíra já tá no seu posto, né? Aguardando o Pepe terminar pra gente fazer a maquiagem depois ir lá pra Lília. Ô, Pepe, eu tava vendo quando eu vi o Pepe agora de manhãzinha, pintou a sobrancelha esse Pepe. É ridículo, Pepe. Como você é ridículo, velho. Pintei nada, pintou, rapaz. Pintou a sobrancelha, velho. Aí, que ó, velho. Perfeito, cara, natural, você é ridículo, grossa. Pepe. Ô, oh, e outra coisa. Antes você tava pintando tipo o cabelo. Marroquino. Ó, sobrancelha grossa. É isso mesmo. Tá parecendo um marroquino mesmo. Sírio, pode falar outra igual coisa, né? Que trabalhava aqui, ó. Ó, antes ele tava pintando só o cabelo, dando uma leve. Dando uma escurecida de leve. Assim, porque ele tá progredindo. Então, porque ele entende do negócio, então ele deixa o negócio bem discreto. Mas a gente que tá por dentro, a gente tá sabendo, né? Que tá fazendo alguma coisa diferente do cabelo. Aí depois na barba também. Aí agora na maquiagem. Pepe, você extrapolou, hein, Pepe? Que ridículo. Isso é excesso de beleza. Chegou no fim do... Ó, chegou no fundo do poço mesmo agora. Tá pintando o cabelo, a barba e a maquiagem, e a sobrancelha. Daqui a pouco ele vai fazer uma sobrancelha bem fininha, vai mandar a Manaíra fazer, né, Pepe? Bem fininha, né? Vocês estão vendo? Igual o Márcio fala, vocês estão em casa, faça igual que vocês vão ficar bonitos que nem eu. Ó, não faça nada que o Pepe tá fazendo, viu? É ridículo, É ridículo, gente. Ó, brincadeira à parte. zoeira à parte, mas é o seguinte. Hoje em dia o homem quer mudar um pouquinho o visual, quer mudar as tendências, né? Então pode vir aqui no Estilos Coifé. Tem muito cliente masculino. Só toma cuidado com o Bolsonaro. Fazendo o cabelo, até a barba, né? Pintando até a barba. Fica bacana, fica diferente. Aqui a gente sabe fazer uma mudança assim mais discreta, né? Eu sei que alguém vai olhar pra você depois que você vier aqui fazer algum procedimento desse, ou fazer um azul no cabelo, ou a barba, ou até mesmo a sobrancelha. O teu amigo vai olhar pra você e vai ver que tá diferente, mas não vai saber o que você fez. Já viu que você tá diferente, né, Pepe? Sim. Só eu que sei, porque, né, a gente conhece, né? E o Pepe é ridículo. Eu fiz escondido, tinha acredito. Falei, não deixa o Márcio ver que ele vai falar. Pois é, então. Só não uma foto. Ele percebeu. Se eu tivesse visto você fazendo, eu tinha tirado uma foto e postado no Facebook ainda. Mas, caso se você quer fazer uma mudança, né? Você que é nosso público masculino aí, quer fazer uma mudança, pode vir aqui que a gente sabe fazer um serviço bacana para deixar bem discreto. E tem gente que incomoda, né, com cabelo branco. Se você tiver se você se incomodar, só vim pra cá, beleza? Pronto, já que ele contou, vou voltar maquiado no outro bloco. Pronto, isso, vou fazer maquiagem vai agora. Vai fazer, né? Vou parecendo a drag queen. Só não vou passar batom. Vai ficar parecendo não. Vai ficar parecendo a drag queen, né? Já tá quase igual, já tá lá, viu? Tá com um pezinho lá, viu? Tem que tomar cuidado pra não chegar Oriane, lá. Deus seu marido também é vaidoso assim, não, né? Bem vaidoso. Bem vaidoso. Ele tira até a sobrancelha. Ixi, porra, esse tá homem, mano. Achei mais um, olho. Aí, ó. Tira até a sobrancelha, então. Até a sobrancelha. Eu não cheguei a reparar direitinho, mas eu acho que tava mesmo a sobrancelha feia. Mas ele mesmo que tira, né? Ou não? Ele vai não, no Não, ele vai no salão pra tirar. Aí, tá vendo, ó. Esses homens tão modernos mesmo, viu? É isso aí, tá certo. Tem que fazer alguma coisa diferente mesmo, viu? Não fica ouvindo conversa piadinha dos outros, não. Vai com você. Se você achar que você deve fazer, faça. Vem até aqui que a gente faz. E obrigado você que é cliente do Estilos Coifé, que vem aqui no Estilos Coifé. Corta o cabelo, faz a unha, faz qualquer serviço. Então você é o grande patrocinador dessa felicidade. Então você que vem aqui no salão, você está contribuindo para a felicidade da nossa participante, tá bom? Então obrigado aí a todos os clientes do Estilos Coifé
que participam, né, indiretamente, acho que nem indiretamente, participam diretamente do nosso programa, beleza? Obrigado não só a você, a gente tem bastante cliente que assiste, né, Pepe? Bastante. Obrigado também a você que assiste o programa. Sabe porque eles não, falam direto pra gente. E não só o programa, mas Julião, não só a transformação, mas que assiste toda a programação da TV Regional. Obrigado por prestigiar a gente, ok? Daqui a pouquinho a gente vai voltar. Manaíra daqui a pouquinho vai fazer a maquiagem da Ariane, né? Ariane. E a gente, quando estiver lá na maquiagem, a gente volta para bater mais um papo e conversar com a Manaíra, que a Manaíra tem dicas sensacionais. O Pepe também já deu umas dicas aí, vai dar mais dicas daqui a pouquinho, né? E se você perdeu alguma coisa, amanhã o programa passa de novo, tá? Então é sempre um programa diferente toda semana, mas aí repete a semana inteira e passa às 3h à noite. Beleza? Até daqui a pouquinho. Mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Já pensou o que você vai dizer para você mesmo quando chegar ao futuro? Será que vai gostar do resultado da vida que planejou? Será que vai ficar feliz com o que conquistou? A vida é feita de escolhas e elas podem determinar como vai ser o seu amanhã. Por isso é tão importante pensar em tudo o que faz. Um caminho errado pode levar você a um destino obscuro. E muitas vezes, sem volta. E nessa caminhada, cada escolha importa. É preciso saber escolher a profissão certa, os amigos certos. É preciso saber escolher quem serão seus mestres, os seus mentores. E claro, quem vai dividir a vida com você o tempo todo. Alguma vez você já traçou seus objetivos, as suas metas, os seus sonhos? Esteja preparado para o acerto final com você mesmo. Esteja pronto para se olhar no espelho e dizer: eu venci. A Ariane já está sentada na cadeira da Manaíra. Manaíra, nós que expert aqui em maquiagem. Marquinho, você não filma disso não, manicure, senão queima o filme da gente, tá? Filma só a gente que é bonito aqui. Você não. Você filma só a gente que é bonito aqui, ó, Manaíra, né, Manaíra? A gente é sucesso, né? Que a gente é sucesso, né? O pessoal tem comentado, Manaí, do programa, como é que já, tá? Já, tem bastante cliente que já pediram autógrafo pra você na rua lá? Ah, mano. Lógico, né? Tem que fazer fila. A gente tá difícil andar na rua, né? Lógico, eu já te daqui falei, um dia, é fila. A Dissa atrapalhando o programa, ó. A Dissa é com ciúme. Ah, lá, é culpa do... Ó, sabe o que é? Isso é culpa do Pepe, que é o Pepe que pediu pra gente gravar com ela. Ah, pode ver que é tudo com você. Como se diz lá, como se diz lá em Minas, esse tipim de gente. Esse tipim, justamente. Esse tipim. Ah, fica atrapalhando a nossa filmagem agora. Tem inveja? Eu vou pedir pra cortar ela depois. Isso. Aí. Editar. Só mostra a unha só. Não mostra a unha, não mostra disso, né?
Porque queima o filme. Queima o filme. Esse jeito não vai assistir mais. Ninguém vai querer assistir a gente. A gente gosta de selecionar umas coisas. A gente gosta de selecionar umas coisas bacanas aqui, né? E aí não selecionaram bem, não. A gente trabalha tanto pra fazer um programa bonito, né? Pras pessoas assistirem. Justamente. E aí a Disse vem atrapalhar muito. E continua falando. Ai, continua. Ainda bem que ela não tá com ainda bem que ela não tá com o microfone lá. Ainda bem, deixa a gente ver. Com a lapela. Manaíra. É, daqui a pouquinho você vai dar dica pra gente, né? Vai ter dica, daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho Manaíra vai dar dicas. E se você ainda não adicionou a gente, dá tempo ainda de você participar do programa, né? Ter esse dia de princesa com a Manaíra, ter a maquiagem feita pela Manaíra, né? A unha feita pra Disse, a Disse estraga o programa. Não sei, acho que a próxima não vai ser a Disse. A próxima nós vamos tirar, na hora que eu ficar sabendo, a próxima a gente tira a Disse, tá? A Disse não vai aparecer. Tem a mão feita pela Disse, cabelo com Pepe, né? E lembrando que a gente tem Estilos Coifé. A gente tá gravando aqui no Santa Rosália. A gente tem Estilos Coifé no Extra do Campolim. Então você que mora aí na região do Campolim, mora aí perto de Votorantim mesmo aí, né? Próximo ao Esplanada. Então passa lá para conhecer o Estilos Coifé do Campolim e o Estilos Coifé no Shopping Cidade. A gente tem um espaço amplo para noiva. A noiva tem um acesso privilegiado pelo estacionamento. Não precisa de andar pelo corredor central, né? Para ficar, às vezes a pessoa não gosta de ficar se expondo, né? Então tem um acesso privilegiado lá para quem vai fazer a noiva e os padrinhos, os convidados, beleza? Vamos prestigiar lá o Shopping Cidade, lá a região norte da cidade. A gente vai ver agora o Jeitinho Mineiro, a lojinha cheia de gostosuras lá de Minas. Dá uma olhadinha aí, veja quanta coisa bacana tem, gostosa tem. A gente já volta. E aí, pessoal, a gente está no Jeitinho Mineiro, essa loja de delícias, as delícias de Minas estão aqui, viu? Aqui é um pedacinho de Minas, temos cachaça e a maioria das coisas aqui é artesanal mesmo, tá? Cachaça, doce de leite, queijo, requeijão. E lembrando que essa loja ela fica aqui na Oswaldo Cruz, esquina com o Birajara, aqui na Vila Progresso, Vila Santana, tem as pessoas acabam falando dois bairros, né? Vila Santana ou Vila Progresso. Então essa loja fica bem de esquina, tem um estacionamento na porta. Então se você quiser presentear alguém ou quiser comer alguma coisa gostosa lá de Minas, vem aqui que você vai encontrar, tá? Já o doce de leite, requeijão, manteiga sensacional, cachaça. Então aqui tem bastante variedade, bastante produto bom lá de Minas para você. Tem um WhatsApp aqui da loja, se você precisar de não tem tempo, se quiser a gente entrega, tá? Então é 996581832, ok? Então conversa com a gente lá, veja o que você quer e a gente leva o produto fresquinho aí até a sua casa. A gente funciona aqui todos os dias das 9 às 19 horas, tá, ok? Então de segunda a sábado, das 9 às 19 a gente está aberto aqui para levar esse produto, para levar um pouquinho de Minas aí para sua casa, ok? Então vem experimentar que você vai adorar. Dicas de maquiagem com a Manaíra. Você que é um profissional, está começando agora, gosta dessa área, fica de olho aí que a Manaíra tem dicas mais dicas sensacionais, né, Manaíra? Todo programa dicas. Vamos São lá. Detalhes, né, que na verdade faz diferença aí, juntando tudo que a gente já falou, você treinando já consegue fazer uma maquiagem legal, tá? Olha, hoje eu vou falar sobre o contorno da parte inferior dos olhos, porque muita mulher tem costume de fazer os olhos só na parte superior, passou uma sombrinha e acha que acabou. Mas a parte inferior é primordial até pro dia a dia. O que, que eu já fiz nela? Já passei uma sombra marrom, você vai abaixar um pouquinho, olha lá no alto. Você vai aplicar bem aqui, rente aos olhos, da marca d'água, tá vendo? Ó? Bem rente, uma sombrinha marrom. Se você quiser, por exemplo, fiz um olho marsala, pode aplicar uma sombrinha marsala, não tem problema.
você faz ele marronzinho. Pra que o marrom? Pra poder ficar bem próximo do tom de pele, pra não fugir muito, tá? Não ficar aquela coisa gritante de outra cor. E aí você vem com um pouquinho de preto e coloca bem no cantinho, pra quê? Pra juntar com esse delineado que nós fizemos e dar um acabamento, ó. Você vem aqui, joga o preto com um pincelzinho mais fininho. Depois você esfuma com um pincel maior, ó. Sensacional! É um acabamento para a parte inferior dos olhos, tá? Que faz toda a diferença quando você termina de fazer um olho. Seja um olho para festa ou um olho para o dia a dia, tá? Manaíra, no dia que você pegar férias, no dia que a Manaíra estiver de férias, eu já tô craque. Tá, é você e o Marquinho, né? O Marquinho já sabe. O Marquinho já movimento tá ligado, né? Movimento circular, de fora para dentro, Você tá cheio de graça ali, né? Já, tá cheio. É porque a mulher dele, tem dia que a mulher dele acompanha o programa, né? Ah. Mas como a mulher dele não tá aqui hoje, que ele fica com graça aqui. Bem isso, falando. Deixa ela aparecer aqui que a gente conversa com ela. Ele fica caladinho. É bem isso. Eu acho que ele apanha da mulher. Ela é brava e ele tem um medo. Então, ele tem cara de ser não, assim, apanha. Todo assim, mas não, né? Apanha da mulher. É Shrek. Eu falo com ele que ele é o Shrek, ele é um ogro. Bom, prontinha a dica? Prontinha. Acabou a dica? Acabou a dica. É isso aí. Você acabou de ver agora a dica que a Manaíra deu sobre a maquiagem, né? E a Manaíra já tá finalizando aqui, né? E a gente, daqui a pouquinho, o Pepe já tá aguardando pro Pepe finalizar o cabelo. Finalizando o cabelo, a gente vai lá pra Lilia, pra Le Coach Boutique. A Lilia Zupa tá aguardando a gente. Ariane, né? Isso. Faz muito tempo que você não faz uma maquiagem, né? Faz muito tempo. Já fazia tempo que ela não fazia o cabelo. E ela nunca colocou cílios, tá? Nunca colocou primeira cílios. Primeira vez, né? Primeira vez. Tá achando diferente? Tá achando estranho? É estranho, né? É estranho. Fica pesado. Fica. É isso aí. Então a gente, daqui a pouquinho a gente já volta e o Pepe vai finalizar o cabelo. Finalizando, a gente vai lá pra Le Coach Boutique. Não sai daí não. Já começou a cortar o cabelo da Ariane. Vai ser um corte normal, né, Pepe? Esse corte? Vai ser um corte muito arrojado, porque não tem, o cabelo dela é fininho. Sim, eu vou fazer um V. Um V? Que é esse V, na verdade, não é um corte que é tendência, mas é um corte que nunca parou de usar, sempre usou. Sempre porque, usou. Na verdade, a moda em cabelo, ele é muito exclusivo, é você que faz a sua moda, né? Tem as tendências, mas existe a moda. Então esse cabelo, como ele é fino, eu não quero cortar muito ele, e a frente eu precisava fazer um destacar legal. Então não vou tirar muito atrás, eu vou fazer um V, entendeu? Sensacional. Longo, que nem um rabo de peixe, assim. Bem... Sei. Vai ficar bacana, né? Vai ficar bacana. Nós já temos as nossas próximas sorteadas pro programa, né? Já sorteamos uma no começo do programa, já veio outra agora há pouco, já sorteamos também. Mas não desiste não, viu? Quer ter teu dia de salão pago aqui pelo Estilos Coifé, pelos nossos clientes aí do Estilos Coifé, só digitar lá no Facebook Mar Julião, conversa com a gente. Caso aí o Facebook não consiga falar porque ele já está esgotado, tem um Instagram, jmarjulião. Quem sabe aí a próxima pode ser você. Peguei o Pepe agora há pouco fazendo maquiagem, né, Pepe? Tava fazendo maquiagem. Primeiro foi só sobrancelha, terminei a maquiagem agora. Tava fazendo, pintou o cabelo, pintou a barba, pintou a sobrancelha e agora há pouco fazendo a barba. Pepe, você tá chegando lá. Passei um pó, só tirar o brilho, tava brilhando muito. É um pó, né? Eu achei que tava brilhando demais. Você tá superando, hein, velho? Você tá chegando lá. É pra eu não brilhar mais que você, velho. Tirei o brilho, passei um pózinho assim. Esse Pepe, uma figuraça. Lembrando aqui que nós já estamos chegando em 2019, né? Vamos ver quem que vai ser a próxima sorteada do primeiro programa de janeiro, né? Vamos aguardar. Quem sabe aí a gente sorteia você para ser a primeira felizarda agora de 2019, ok? Lembrando que se você perdeu algum detalhe desse programa, ele passa todos os dias, de segunda a domingo, dois horários. E sempre tem um programa, estreia um programa na segunda-feira, um programa diferente, tá? Então você perdeu algum detalhe, perdeu algo que você queria acompanhar, que você não conseguiu, você queria relembrar, só assiste às 3 da tarde e à noite a gente
Passa novamente aí. Você vai enjoar de ver a nossa cara, né, Pepe? Com certeza. Duas vezes por dia. Vai até chorar pra não ver mais. Semana inteira. Então, vamos lá. Daqui a pouquinho a gente volta com o Pepe, finalizando o cabelo da Ariane. Manda um abraço pro pessoal lá de Brigadeiro Tobias. Grande Sandro. Sandro, assiste a gente. Você vai fazer compras, precisa de material de construção, procura aí o Sandro na casa de material de construção de Brigadeiro. Vamos aguardar o Pepe finalizando aqui. Saindo do salão tem a Le Coach Boutique. Daqui a pouco a gente já volta. Estamos no finalzinho do cabelo da Ariane, nossa participante de hoje. Quero agradecer o Lolos, grande César Lolos, dono da rede Lolos de restaurante, que presenteia toda a nossa participante. Ele presenteia aí com o almoço. Então, obrigado aí. O Lolo tem várias lojas aí no Shopping Cianê, Shopping Esplanada, Shopping no centro ali, o Sorocaba Shopping. E o Shopping Cidade. Então o Lolo tem várias lojas e tá presenteando a gente aí. O Lolo tem um coração sensacional. Obrigado, viu, Lolo? Pepe tá finalizando a última mexinha aqui, né, do cabelo da franja já. Da Ariane, né? A Lilia Zopa já tá com a equipe postos aguardando a gente, né, Pepe? Última franja já. Bom, tá prontinha pra receber. E outra coisa, vamos prestigiar a Lília, né, gente? A Lília tem um coração também sensacional. Ela tem uma lojinha pequenininha. E o pouquinho que ela tem, ela é igual o Estilos com o Inferno, né? Um pouquinho pequenininha, mas ela faz uma coisa gigantesca, né? Quer patrocinar a gente, patrocinar aí, ajudar aí as nossas participantes a elevar a autoestima, né? Então, obrigado aí. Você também que compra na Lilia Zopa, que assiste o nosso programa e vai comprar lá na Lilia Zopa por assistir, viu? Vamos prestigiar que a Lilia é nota mil. A gente está finalizando, né, Pepe? A gente vai finalizar já o cabelo da Ariane, né, Ariane? E a Lilia, como eu disse, daqui para a Lilia Zopa, Le Coach Boutique. Pepe, você tá encebando demais já, hein? Você tá querendo ficar aparecendo na televisão toda hora, né? É isso aí, a gente finaliza aqui, né, Pepe? Agradeço a Manaíra, a Disse, que é a manicure, que ajuda as nossas participantes a ficar sensacional. Pepe, obrigado. Então a gente tá indo lá pra Le Coach Boutique. Vambora? Vamos lá. Daqui lá da Le Coach Boutique, chamamos você. Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos? Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso. Coach
Arte Boutique é a loja que presenteia todas as nossas participantes. É isso mesmo. Do meu lado tá a Lilia Zoupa, de vermelho. Ah, já tá toda pronta pro Natal, né, Lilia? Sim, estamos em clima de Natal aqui na loja. É, maravilha. Essa é a Lilia Zoupa. Como tá a repercussão do programa, Lilia? Maravilhosa, tá. Você lembrou o nome da cliente que veio aqui, que assistiu o programa? Não lembrou ainda, né? Não lembrei, porque são muitas. Muitas. Você não lembrou, né, a sua auxiliar, né? Que fica ali no celular e não lembra de nada. É, não lembrou também. Pode demitir. São muitas, realmente tá tendo uma excelente repercussão. Obrigado. Muito feliz. Obrigado, você. Só tenho que agradecer você e todos o pessoal que assiste aí o seu programa. Obrigado, então, você que assiste o programa e vem prestigiar a Lilia Zoupa. Parabéns aí. Lembrando. Que Deus te dê bastante dinheiro. Amém. Pra você gastar um pouquinho com a gente aqui. Isso mesmo. E então? Eu gostaria de lembrar que nós estamos funcionando até as 21 horas. Até as 21. Isso. O centro todo praticamente, né? É, o centro todo. Uhum. Com certeza. Até o pessoal lá debaixo do Boulevard Braguinha fica até as 22. Uhum. Mas nós ficamos até as 21. Ótimo. Tá? Mas se você, de repente, precisar de um horário diferenciado após esse horário... Domingo não, né? Domingo sim. Estamos abrindo... Mais cedo um pouquinho. Isso. Nós abrimos nos dois domingos que antecedem o Natal. Ótimo. Então já tá chegando aí. Ok. Falando em chegando, quem tá chegando é a nossa participante do dia. Já vai chamar ela já? Ai, desculpa. Era que ela ficou tão legal a roupa que ela colocou que eu tô empolgada. Já tá pra frente essa Lilia, né? Já tá chamando já. Eu quero conversar mais com ela aqui. Ela já fica chamando. A gente conversa durante a próxima troca. Vou deixar então. Tá bom. Chama ela então, Lilia. A Lilia. Vem pra cá. Uau! Tá, vocês estão... Olha, gente, eu tô sentindo humilhado hoje aqui, que eu sou baixinho, todos de salto alto, e eu tô parecendo... Pois é, um anão aqui pois no meio. É. É, um anão de jardim aqui no meio das duas. Ô, Lilia, e aí, você já viu as próximas roupas que você vai vestir? Sim, já. Tá tendo dificuldade, como se fala lá em Minas? Ah, é muita opção, muita, né? Muita opção? É, muita opção. A Lilia Zoupa é isso aqui. Ah, quem vem na Lilia Zoupa fica... abismado, como se fala em Minas também. Existe abismado aqui também? Lógico. Existe também. Ah, Lilia, comenta primeiro dessa tua roupa aí que você tá vestindo, que, claro. que é da Le Coach Boutique. Le Coach Boutique. Isso, e depois a gente comenta da... Tá legal. Da Ariane. Obrigada. É, essa blusa é de uma coleção de festas da Disarme. Você vê que ela tem um decote bem legal. É uma peça, ao mesmo tempo, elegante e sensual. Uma peça pra realmente usar agora, né? No verão, ela é um tecido muito fresco. É um tecido especial que a Disarme tem. E ela custa R$149,90. Ela é super elegante. Aí aqui eu coordenei com uma calça jeans rasgada, que eu gosto bastante. Então, tô pronta aí pro batente. Sensacional. E vamos falar da Ariane agora, vamos dessa lá. Roupa. É uma calça, é uma saia de parece couro, né? Parece. Ah. É vinil. Ah, é vinil. É um tecido bem legal que veio do inverno, que se usou muito. Nossa, mas ele ainda tá usando bastante agora no verão. E não é quente, né? Assim, não, não, super confortável. Gostou? Aí, tá vendo? É bem fresquinho. Fala o preço dessas roupas aí. A saia, ela é R$69,90. Ela é bem legal, bem versátil também. Achei que ficou muito bacana aqui. E nós optamos por uma blusa preta, também não ficar muita informação. Porque aqui, o que nós gostaríamos de enfatizar é a saia. A saia é o ponto alto aqui do visual dela. Então, nós colocamos a blusa preta já pra deixar a saia aí com bastante... Como a saia tem mais informação, sensacional. Então a blusa tá mais... E o preço simples. Da blusa? Correto? A blusa também é R$69,90. R$69,90. Isso. R$130,00 mais ou menos, você leva esse conjunto impecável pra casa. Leva sim. Quase de graça isso aí, viu? R$130,00 você gasta no McDonald's. Gasta, com certeza. Ariane. Isso. Ariane, né? Ariane. Ariane. Então você vai entrar lá no provador. E vai sair com a segunda roupa. Isso okay? mesmo. Vamos lá? A Ariane tá... Pode ir, Ariane. Pode ir. A Ariane tá indo com a... O que você quer falar? Eu queria falar que agora você pode falar. Obrigado. O programa é todo seu. Não, o programa é nosso. Obrigada. Você é fundamental nesse programa. Que isso. Sem você, esse programa ficaria meio sem graça. Ficaria preto e branco, igual a televisão antigamente. Você que dá o toque final aqui das nossas participantes. Obrigada, você não imagina como é uma honra estar aqui. Obrigado, também agradeço, também, de coração. Bom. Aqui, onde vai falar? Você fica, até cortei aqui, até deu um branco aqui. Novidade sobre o salão, sobre você. Não, tá tudo sobre... Vai viajar, tá empolgado, eu vai já passar viajo, onde, então, o Réveillon. Eu já viajo, tô quase toda semana, vejo meus pais lá em Minas.
Aproveito, eles já estão já com oitentinha, né? Então Uau. Eu gosto de curtir bastante eles. Tá certo. É, depois que eles forem embora, eu não sei, se eu vou, não acho que não tem nem necessidade de olhar tanto assim, mas enquanto eles estão aí, tem aquela música bonita lá daquela menina lá, que ela fala, segura teu filho no colo, abraça os seus pais enquanto estão aqui. Essa música é sensacional, o trem bala, né? É. Nossa vida é um trem bala. É, com certeza. Enquanto a gente está aqui, vamos saborear aí a vida, ótimo. Né? Vamos reclamar não e vir pra Le Côte Boutique fazer compra. Legal. Fala uma coisa pra mim, surgiu agora, lá em Tabuleiro, sua mãe mora na zona rural ou não? É na cidade? Na verdade, minha mãe mora dentro e fora, quase igual eu em Sorocaba. É? Pra ela ir pra cidade, ela tem que atravessar uma pista. Sei, eu tô perguntando, sabe por quê? Que eu queria ovo caipira. Não, mas eu tenho aqui. Ah, tá brincando. Ih, tem muito aqui. Acredito. Aí, traz pra mim? Trago, claro. R$25 a dúzia. Não. Na amizade? Ah, na amizade, né? É. Salilhas, deixa ela aqui. E falando em amizade, você usou a camiseta que eu te dei? Falei pra você que eu fui. Ah, mesmo, falou. Dormi até com a camiseta. E tanto que você gostou. É, tanto que eu gostei. Que bom. É igual, eu falei pra você que é igual o português, né, que ganhou um pijama, que ele gostava tanto do pijama, que ele só tirava pra dormir. Esse português é complicado. Cuidado, hein? Ó, você que tá em casa, a nossa participante já vestiu a primeira. Ah, já isso. Pode, mas já tá com a segunda, já pronta. Já tá com a segunda, ela é rápida. É, a gente vai chamar ela, então ela já tá com a segunda roupa, a gente já vai chamar e ver se você adivinha qual vai ser a roupa que ela vai levar pra casa. Qual que vai ser a roupa da Le Côte Boutique, presente da Lilias Roupa, beleza? Então ela já tá entrando com a segunda, vamos ver qual vai ser a última roupa, tem a terceira, e vamos ver qual que vai ser a última que ela vai levar pra casa. Venha. A Ariane tá com a segunda roupa, presente aqui, que pode ser da Le Côte Boutique. Vamos ver se ela vai escolher, qual que vai ser que ela vai escolher, né, Lilia? É. Nosso tempinho tá curto hoje, né? Então pena. A gente vai ter que ser rápido e falar sobre... É um vestido? É um vestido daqueles que eu sempre gosto de falar aqui, que é o de R$89,90, já me adiantando o valor. Esse aqui a gente acabou de receber. Tem outras cores? Tem muitas outras cores e muitos outros modelos. Esse aqui eu optei ele por ele hoje porque é uma cor muito legal. Eu acho que é uma cor viva, alegre, uma cor muito feliz, né? Então cai super bem aí também. A Ariane tava de salto, agora colocou uma rasteirinha e ficou excelente, uma ótima opção. Dificuldade, né, pra escolher, né? Você já viu qual que é o próximo, né? Você já viu, já tem a noção já mais ou menos ou ainda não? Só vestindo o próximo pra saber ou você já tem uma noção? Saber. É. Então vai lá no provador. Sai com o terceiro, pode ir. E vamos ver qual que... Pode ir lá, ó. Pode ir lá. Vamos ver qual que vai ser o próximo agora. E lembrando que depois desse terceiro, ela vai voltar com o que ela vai levar pra casa. O que você acha, Lili? Ali, 99% você adivinha. O que você acha hoje? Olha, nos dois últimos eu errei, mas eu preciso ver a terceira roupa pra poder opinar hoje. Bom. Então, aguarde aí que ela já tá saindo com a terceira. Ela já vestiu a primeira, a segunda, essa é a terceira. E quando ela entrar e voltar, vai ser a roupa que ela vai levar para casa, pra gente da Le Côte Boutique. Fala dessa roupa aí, Lilia. Bora lá. Bom, calça sem segredos aqui é uma legging. Em suplex, super reforçada, super fresca. Você pode usar pra tudo. Vamos. E depois você ainda aproveita no inverno com uma bota. Essa legging, eu adoro ela porque ela é bem fresquinha. Então, ela é pronta pra tudo, realmente. Ela custa R$49,90. E nós optamos aqui por fazer um conjunto. Essa blusa é da Disarme, ela acabou de chegar. Uhum. Tem várias cores, tem lisa, tem estampada. Eu gosto sempre de fazer conjunto, então optei por essa cor aqui na blusa. Ela custa R$59,90. Tá, então acho que aqui com R$109 faz um conjunto legal. Um conjunto sensacional. É, essa blusa ela é bem legal, porque ela é mais compridinha. Uh-huh. E à tarde ela ainda. Atrás ela é mais comprida. Ah, achei então, que à tarde. Não. Ah, achei que era tarde que ela ficava espichava à tarde. Atrás, não. Achei que ia ali anoitecendo ela ia não. Abaixando. Não, então não. Então atrás. Não é automática, não. Não, não. Mas seria uma boa. É. Então atrás ela é mais comprida, é legal porque esconde o bumbum. É uma blusa perfeita pra essa calça. Então, tá? Ó, Ariane, você vai agora lá no provador e vai sair com a roupa que você vai levar pra casa, presente da Le Côte Boutique. Vambora? Ó, você que tá em casa, adivinha qual vai ser a roupa que ela vai levar pra casa. Osmar, tem um
grande parceiro do meu lado aqui, o Osmar. Vem aqui, Osmar. Opa, o Osmar, ele adesiva os carros lá do Estilos Coifé, faz vários adesivos aqui na região. Vai adesivar a loja da Lilias. Isso, opa, ele né? Tá aqui, inclusive, pra isso, opa, né? Ele veio adesivar Osmar, aqui. E faz geladeira. Eu gosto de coisa antiga, sabe? Aquela coisa retrô. Então eu comprei uma geladeira antiga e o Osmar também vai adesivar. Você adesiva a geladeira, né, Osmar? Envelopa a geladeira inteira. Envelopa a geladeira. Qual que é o telefone teu aí? Quem quiser envelopar a geladeira, Porra, o Osmar vai passar o telefone aí. Fazer automóveis, fazer banner, painéis, comigo mesmo, tá? Fala. É Arte Cartões. É, o telefone é 3017-7878. Telefone fácil, hein? Facinho. 3017-7878. Ah, esse aí. Osmar. É nosso. Obrigado, tá? Eu que agradeço. Não sabe não, tá? Obrigado, Osmar, amigo. Obrigado, sensacional. Obrigado aí pela oportunidade. Tamo junto, Osmar. Lilia, adivinha a roupa que ela vai sair lá ou não? Eu não adivinho, mas aí quero adesivar meu carro. bom. Né? É branco o carro? Não, meu carro é preto. Ah, preto fica muito legal, mas... É. Bom, a gente vai chamar então a Ariane Isso. com a última roupa. Dá tempo de você adivinhar qual vai ser o presente que a Lilia Zopa vai dar pra nossa participante de hoje. Eu tô sem palpites hoje. Tá complicado mas hoje, Mas vamos chamar lá pra nós descobrirmos? Vai. Pode chamar ela então, Lilia. Ariane, pode vir. E essa foi a escolhida. Por que escolheu essa roupa, Ariane? Ah, porque eu achei como tá chegando o verão, eu achei que caiu legal pra mim usar, né, no verão agora. É um vestido comportadinho, né? Comportado, confortável também. É, tá até comportado demais, né? Não tá deixando, não tá aparecendo nem não a canela, tá né? Nem a canela. É, o marido é bravo. O marido vai gostar. Ciumento é bravo. Vai gostar. É, como é que ele chama? Leandro, legal. Grande abraço. Obrigado, Leandro, que entrou em contato com a gente, fez para a esposa participar, né? Então, grande abraço. Isso demonstra legal. O carinho que ele tem para a esposa, né? É. Lilia, e aí, o que você achou da escolha dela? Eu achei o máximo. É. Eu tava realmente hoje, sem dúvida. Palpite, mas achei que ela fez uma excelente escolha. E como ela falou, né? Essa peça ela é muito legal, né? Que você colocou, você tá pronta. Já era. Sensacional. Quer falar alguma coisa? Eu quero agradecer, né, a equipe do salão, a loja. É uma loja excelente, gostei. Primeira vez que eu venho aqui. E provavelmente eu vou voltar, né? Bom. O salão também. O Pepe, eu quero agradecer. Eu amei tudo, a maquiagem. Manaíra. Tudo. Gostei muito. Ótimo. Agradecer a vocês, o Marquinhos, o Douglas. A gente tá aqui pra isso. Se você tiver a fim de participar, ter um dia como a Ariane teve, entra no nosso Facebook, Márcio Julião, converse com a gente, quem sabe a próxima pode ser você. Mais alguma coisa? Não. Não? Não, eu tava aqui olhando. Você tá voando ainda. Você tá viajando? Eu tava pensando. Ela gostou do meu cabelo. Juro por Deus que era isso. Você falou, o Pepe é sensacional. Você tava falando e nós estávamos conversando isso aqui no intervalo. Como, que cabelos lindos que vocês têm apresentado aqui. O próximo programa vai ser com a Lilia Zopa então aí, tá vendo? Opa, próximo posso? Programa, a Lilia é aí, ó. A Lilia Zopa vai participar então, o que vocês acham? Bom. Posso? Claro. Ô Lilia, a gente. Mais alguma. Não. Fala. Não. Porque a gente vai terminar por aqui. Hoje o tempo tá curtíssimo. Isso. Vamos agradecer mais uma vez a todos os clientes do Estilos Coifé, que faz com que a gente faça esse programa sensacional, elevando a autoestima da nossa participante. Obrigada, Lilia, que também Obrigada contribui imensamente pro nosso programa ficar. Terminar dessa forma assim, né? Para alegria da nossa participante. Não ficaria tão lindo, maravilhoso assim, só o cabelo e a maquiagem, né? Então a roupa é o... Cereja do bolo. É, falou a verdade. É a cereja do bolo. Então obrigada, Lilia Azul. Obrigada, eu que agradeço. Por nos dar a cereja do bolo. Legal. A gente termina por aqui. Esperamos aí, contamos com a sua audiência aí nos próximos programas. Não deixe de participar, né? Não desanima, não. Quem sabe aí, digitando no Facebook lá, Márcio Julião, conversa com a gente, você pode ser a próxima a participar. Igual a nossa amiga aqui, Ariane. É. Fico com Deus, um beijo no teu coração. Até o próximo programa.